Olá pessoal, mais um Pesca Verdade. Gostaria novamente de agradecer o pessoal que vem mandando e-mail. Só acessar o nosso site, quem quiser participar do programa, www.pescaverdade.com.br. Você faz seu cadastro, pode mandar uma mensagem, uma dúvida. Se quiser pedir alguma carretilha também, que eu não mostrei ainda. Enfim, eu mesmo respondo, é só acessar e participar também, tá ok? E no programa de hoje, nós vamos fazer um programa especial. É um daqueles programas onde que a gente faz de carretilhas especiais que estão no mercado há muito tempo e que vale a pena todo mundo ter conhecimento dessas marcas que estão aí, são pioneiras no mercado de pesca. E hoje eu tenho aqui uma carretilha Pfluger. Não é todo mundo que conhece, mas é uma marca que está desde 1881 no mercado. Em 1916, ela fabricou a primeira carretilha de perfil baixo. E é uma marca que está até hoje no mercado, que já tem há muitos anos nos Estados Unidos e é muito usada por lá, tá ok? Aqui no Brasil, ela é importada pela Belmar Imports. Então, olha só, pessoal, é uma coisa que pouca gente sabe, que às vezes você pode ver numa loja de pesca e não ter o conhecimento de uma marca que é tão boa, que está no mercado há tanto tempo, tá? A que eu escolhi foi a Pfluger Presidente, é uma das top de linha da marca. Vamos abrir aqui para ver como que ela vem. Eu tenho aqui a carretilha. A vista explodida, o manual do sistema de freio centrífugo dela, e o manual da carretilha com o termo de garantia. Bom pessoal, em primeira vista aqui é uma carretilha simples, porém uma carretilha assim elegante. A gente pode ver aqui, ela tem um corpo grande, um carretel bem largo, com boa capacidade de linha. Ela cabe em torno de 140 metros de linha 0,30. Então, mesmo sendo aquele carretel cônico, que tem algumas carretilhas que faz diminuir a capacidade de linha, por ela ser grande, ela também suporta bastante linha. O destrave dela, aqui onde a gente apoia o dedo, é emborrachado, antiderrapante. Muito confortável, por sinal. O ajuste fino do carretel é ponto a ponto. O guia de linha dela é feito em titânio, muito resistente. Ela possui 10 rolamentos com duplo sistema de blindagem, que também pode ser usado em água salgada. E como eu já disse, para todo mundo que usa carretilha em água salgada, sempre é bom depois da pescaria tá lavando ela com água doce, tá ok? Retira a linha, lava, depois recoloca a linha de novo. Ela é muito bonita, pessoal. É uma carretilha simples, que tem um design simples, mas ela é muito bonita. Uns detalhes aqui, ó, chamam muita atenção, esses furos aqui. A combinação de cor do carretel com o ajuste fino. Ela é toda feita em alumínio. A manivela é alumínio, a estrela, o corpo, ela é toda feita em alumínio. Por isso que ela não é uma carretilha muito leve. Ela pesa 232 gramas. É uma carretilha mais pesada. O que o fabricante acho que coloca como característica nessa carretilha é que ela vai ser mais indicada para uma pesca mais pesada. Porque ela possui também um freio de 20 libras, são 9 quilos de freio. É um freio muito grande para uma carretilha de perfil baixo. É um dos freios, dos maiores freios que tem na categoria de carretilha de perfil baixo. O que mostra que vai ser uma carretilha mais utilizada, que vai ser melhor para utilizar uma pesca pesada. O freio dela, pessoal, é o freio centrífugo. Eu vou abrir aqui a portinha, muito parecido com aquele sistema da Abu Garcia, onde a gente desrosqueia o parafuso, sobe aqui a lateral, vamos soltar tudo aqui, e aqui vão ter os pinos, aonde que a gente aciona e desaciona.
É aquele sistema simples, onde a gente vai aqui subir ou descer para ajustar o freio. Ela possui, pessoal, aqui um infinito antirreverso dela, totalmente sem folga. O carretel dela é muito livre, gira muito. As manoplas são emborrachadas, são boas, confortáveis, não é aquele plástico duro, parece mesmo uma borracha, é bem confortável. A manivela é reta, poderia ter uma inclinação que eu acho que fica com um ar mais moderno. E no final do programa, quando vocês vão tá vendo ela aberta, vão ver que realmente as engrenagens são de muita qualidade. E outra, o freio é feito de multidiscos em carbono. Então realmente é uma carretilha que se mostra muito resistente. Agora então, nós vamos lá para a represa, vamos utilizar, vamos testar e depois a gente volta para falar mais a respeito dela. Pessoal, nós já chegamos aqui na represa de Furnas, como sempre, na cidade de Capitólio. Aqui, outono, já está ficando frio. Vamos ver se a gente consegue pegar peixe. Já montei a carretilha no nosso equipamento de sempre. Eu até reprisei para vocês verem lá como que é a montagem correta do nosso equipamento aqui. Eu enrolei aquela linha que a gente está acostumado, é uma linha 0,23mm de multifilamento. Aqui na nossa carretilha Pflüger Patriarch, que nós vamos estar usando hoje. Eu separei algumas iscas aqui, hoje é meio imprevisível, porque como está muito frio, a gente não sabe como que o peixe vai estar lidando com elas. Então, principalmente, o que a gente vai usar é o jig. Porque geralmente quando está frio assim, a tendência do peixe é ficar mais no fundo, parado. Mas a gente sempre usa também isca de hélice para poder fazer o peixe subir. Então é sempre bom passar a hélice primeiro, depois jogar o jig para tentar pegar o peixe. Mesmo que ele não apareça na hélice, é sempre bom passar, porque isso vai deixar o peixe irritado e fica mais fácil de a gente pegar com uma isca depois de meia água ou o próprio jig aqui que a gente vai usar. Eu tenho também aqui um popperzinho da Moriá que eu sempre uso. A hélice, uma isca aqui canivetinho e o jig, aqui o jig da Marine Streamer. Tá ok, pessoal? Então vamos lá tentar pegar peixe. A regulagem aqui é aquela de sempre, simples, que a gente faz, tá? Como eu mostrei já em casa lá, eu vou deixar três pininhos acionados. Hoje não tá ventando, não vai ter problema pra gente estar arremessando. Tá ok? Então vamos lá pescar, depois a gente volta e fala mais. Thank you.
pescar aqui, dar uns pinchos com isca viva, lambarizinho, pescar aqui no fundo, vamos ver se pega alguma coisa. Thank you.
fácil de pegar, não. Beleza. Beleza. Pessoal, nós já voltamos da nossa pescaria, ela não foi muito boa, a gente está aqui num período em que faz frio, faz calor, e essa mudança de temperatura para a nossa pescaria realmente não é boa. Eu acho que mais uns 15 dias, a hora que realmente o frio ficar de vez, aí nós vamos estar realmente voltando a estar com uma pescaria mais produtiva. Mas, como vocês sabem, o objetivo nosso é estar testando a carretilha, estar falando aqui os pontos fortes dela, para que vocês, na hora que vão estar indo numa loja de pesca, já sabendo sobre esses equipamentos que a gente testa aqui. Nós fizemos muito teste com essa carretilha. Iniciamos com iscas de 5 gramas, 6 gramas. Nós tivemos bons resultados, com bons arremessos. É claro que por ela ser um pouco pesada, não é uma carretilha para a gente estar usando esse tipo de peso no material ultralight. O ideal é que se pesque com iscas aí a partir de 12 gramas. Quando eu iniciei os meus testes com 5, 6 gramas, ela lembrou muito, em arremesso, a Curado 200E. Ela é muito livre. Você arremessa, ela realmente tem um arremesso muito bom. O sistema de freio é muito parecido com a da Curado. E o carretel é muito livre. Esse carretel em V aqui realmente tem um arremesso muito bom. Muito bom. Se ela fosse uma carretilha que pesasse na faixa de 190 gramas, com certeza ela seria uma carretilha coringa. Depois que eu comecei a aumentar os pesos, eu cheguei a iscas acima de 10, 12 gramas, aí sim eu senti que ela tem um arremesso muito bom. Nessa faixa de peso de 12 gramas até 20 gramas, ela arremessa muito, mas muito mesmo. É muito livre, a isca vai em constância, tem que frear com o dedo para não passar do lugar que você quer arremessar. Então eu acho que para o pessoal que faz aquelas pescarias de pesca e pague, onde arremessa aqueles torpedos, aquelas boias cevadeiras que são pesadas, ela vai servir muito bem. O pessoal vai conseguir dar arremessos muito longos e não faz cabeleira. Depois que você acerta a regulagem aqui, a combinação dos pinos aqui com o ajuste fino, ela não faz, ela arremessa muito bem. Sem contar o freio, né, pessoal? São 9 kg de freio. Para quem faz uma pescaria em pesca e pague, que vai pescar tambaqui e tem que arremessar longe, essa é a carretilha.
Para mim, que peguei peixes pequenos, aí na faixa até de 1 quilo, o freio foi mais do que suficiente. Eu não usei nem metade do freio da capacidade que essa carretilha tem. Não só de freio. Quando você está com o peixe conectado, você sente segurança, você sente que realmente ela tem força. O sistema de engrenagem dela, de coroa e pinhão, é muito bom. Você realmente, se você forçar, você reboca o peixe. Esse recolhimento 6.4 para 1 é um recolhimento intermediário, que eu acho que é um recolhimento bom para quem utiliza nas pescarias de pesca e pague. Nós usamos também iscas naturais nessa pescaria, aqueles lambaris com chumbo, e eu tive bons resultados. É uma carretilha que, para quem faz esse tipo de pescaria, que usa lambari, vai usar camarão para pescar robalo, que usa no fundo para dar alguns pinchos, ela vai servir muito bem. Para o pessoal que utiliza aqueles jigs de borracha para pescar robalo, para pescar black bass, ela vai servir muito bem também. Agora, para uma pesca mais leve, eu já não recomendo por causa do peso. E por ela ser uma carretilha bruta, ela pede que você utilize ela para os peixes maiores, para um lugar onde tem peixe maior, ou para arremessar peso. Ela é uma carretilha realmente que você sente confiança na hora que você pega uma isca de 20 gramas e arremessa, você percebe que não está forçando em nada o equipamento. Ele foi feito para isso. Então, realmente, é uma carretilha para esse padrão de pescaria. Eu gostei muito dela depois que eu estava arremessando as iscas acima de 12 gramas e para aquela pesca mais de espera. Para a pesca de tucunaré azul, eu acho que ela já é uma carretilha grande, se for para pescar os tucunarés azuis maiores aí do Lago do Peixe e também os tucunarés açus lá do Amazonas. Agora, para uma pescaria mais light, com vara de 14 libras, 17 libras, aí existem outras carretilhas no mercado que vão se adaptar melhor. A parte negativa dela, a única parte negativa que eu vejo realmente é o peso, 232 gramas. Do demais, ela é muito boa, ela serve realmente para você estar pescando qualquer tipo de peixe, ela aguenta, ela tem muita força, carretilha muito boa. Pessoal que usa para fazer uma pescaria de espera, pessoal que usa para fazer uma pescaria de rodadinha, pessoal que vai curricar, pescar dourado, ela vai servir muito bem. E nos demais tipos de pesca também. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso programa. Acessem o nosso site. Quem tem importadoras de artigos de pesca, quem tem algum produto ligado à pesca e quer ser um dos nossos patrocinadores, não perca essa oportunidade. Nós estamos em rede nacional e com espaço aberto para você estar colocando a sua marca em evidência, ok? Até o próximo programa e muito obrigado pela audiência.